Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. Com a função Watchdog, caso o equipamento configurado não responda ao ping, o Patch Panel Volt Fast 10 PSNMP Evolution 12VA56V reinicia automaticamente a porta e força o dispositivo monitorado a reiniciar. Também possui sistema de proteção individual para cada porta e conectores RJ45 blindados, e é indicado para aplicações em câmeras IP, antenas de transmissão de internet, sistemas wireless, VoIP, entre outros. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.